dia especial, carregado de expectativas e passa num piscar de olhos. Para aproveitar o casamento e não ter dores de cabeça com os preparativos, os noivos recorrem a um profissional estratégico, o produtor de eventos. E para falar sobre esse assunto, eu e a Simone, ganhadora da promoção de Tudo Um Pouco, Não Falta Nada, viemos conversar com a Renata Lima. Renata, eu falei produtor de eventos, mas tem algum outro nome que pode ser chamado essa profissão? Sim, aqui em Belo Horizonte a gente denomina esse papel como cerimonialista. Em algumas regiões do Brasil é denominado assessor de eventos, mas aqui a gente fala cerimonialista. E qual é o papel do cerimonialista? Então, agora a gente vai acompanhar a Simone nas escolhas dos profissionais, como escolha de vestido, escolha de cardápio, escolha de cabelo, maquiagem. E vamos acompanhar também o dia do casamento. O cerimonial, ele gerencia todos os prestadores de serviço do dia. Então, ele vai ligar para os fornecedores, vai passar a pauta por e-mail, vai ensaiar com a noiva, com o noivo, na igreja onde vai ser o casamento. Na semana do casamento, a gente faz o ensaio. E o cerimonial vai delegar todas as entradas do casamento. Cortejo de pais, padrinhos, da noiva. O cerimonial faz aquela assessoria do palco ali, lencinho, arrumando o véu, arrumando o vestido, posicionando o buquê. Então esse é o papel do cerimonialista, gerenciar esse dia que é tão importante e que a noiva não tem tempo de fazer isso, não tem como a noiva fazer isso, né? Ela tá tão emocionada, tá tão ali, né? E aí o cerimonial, ele faz esse papel de gerenciar esses serviços para ela. Por falar em emoção, Simone, como tá o coração pro grande dia? Nossa, tá agitado, tô muito nervosa, muito ansiosa, mas eu tô descobrindo muita coisa. E aproveitando o que a Renata falou, eu queria saber o seguinte, Renata, eu tenho alguma preocupação no dia do casamento? É para isso hoje, Simone, que existe a nossa profissão, né? A cerimonialista, ela tem que estar apta a fazer o trabalho que a noiva faria, né? Recepcionar os convidados dela. Boa noite, sejam bem-vindos. Quem for padrinho, a gente já vai organizando o cortejo lá de fora da igreja, já entra em contato com o pastor, passa a pauta com ele. Olha, a música tal vai ser em tal horário, quem vai entrar, em que horas, com os músicos. Então, o cerimonial, ele cuida de todos esses momentos, todo esse cronograma do dia, é o cerimonial que fica responsável para você curtir o momento, né? Para você aproveitar esse momento, porque é um momento inesquecível. Quando você tiver 90 anos, você vai lembrar do dia do seu casamento. É o dia importante, então a gente não pode errar, porque é um sonho. Eu tô lidando com o seu sonho, não é isso? Então, ela vai lembrar do casamento e agradecer todas as horas por existir um cerimonialista. Você falou de cortejo. Casamento a gente faz as coisas às vezes sem saber muito porquê, né? Mas você tava falando que tem um porquê, né? Sim, eu vou dar o exemplo do cortejo. No cortejo de entrada, por exemplo, a gente tem que explicar para as pessoas, os envolvidos, qual o significado das coisas. Por que que a noiva é a única mulher que entra à direita, o pai entra à esquerda? Porque todos os outros, os padrinhos, o homem entrou à direita e a mulher à esquerda. No caso, a noiva, ela vai entrar à esquerda, o pai à direita, porque o pai está cedendo o lado direito para o futuro esposo. Quando chega lá na frente, próximo ao altar, o noivo vem em encontro da noiva, né? Cumprimenta o sogro. O sogro, né? No caso, o seu pai, despede de você, beijinho na testa, e ele já sai imediatamente para a esquerda. Aí que vai acontecer o encontro de vocês. O seu noivo te recebe, você passa para o lado esquerdo e ele a pega pelo lado direito. Essa troca de lados simboliza uma troca de responsabilidade. Não será mais o seu pai que irá defendê-la pelo resto da vida, e sim agora o seu esposo. Então existe todo um significado. Vocês vão andando até o altar juntos, né, para uma nova vida, né? E aí é importante, eu acho muito importante falar dessas simbologias, desses significados para os noivos, mas não é aquela coisa mecânica, né, Carol? Vou para o lado, para que lado? Para quê? Por quê? Né? Existe uma história no casamento, a gente foi estudar, existe uma história sobre todos os elementos do casamento. Né? É importante a gente falar. Você sabia de alguma dessas curiosidades, Simone? Nenhuma.
Nenhuma. Então aqui eu tô aprendendo com a Renata e tem muita coisa, né, Renata, que eu tenho que aprender. Tem alguma outra dúvida? A respeito da madrinha. A madrinha pode usar preto no casamento? Essa é uma pergunta muito propícia, né? Essa foi ótima, Simone. E assim, a madrinha, tanto a madrinha quanto sua mãe e sua sogra, elas devem usar cores, fugindo do preto, fugindo do branco, pérola, cores nude. Por quê? O preto é uma cor fúnebre. E o casamento é um dia festivo, é uma alegria, é o nascimento de um casal, né? Na verdade, é uma vida a dois, é uma celebração. Então, não pode o preto, né, como diz a etiqueta, por causa disso, por ser uma cor fúnebre, tradicionalmente. Não que seja proibido, porque eu não concordo você proibir um evento social que é seu, é o dia do seu casamento. Então, a gente não proíbe, mas a gente aconselha, não é de bom tom estar de preto no altar. Muito obrigada, Renata, por essa parceria com o De Tudo Um Pouco. Obrigada a vocês, eu estou muito feliz. E o que me deixou mais feliz é saber que a Simone está feliz. Porque existe uma diferença muito grande quando você vai fazer um casamento de uma noiva, que ela está feliz, ela tá radiante com aquilo que está acontecendo na vida dela, ela espera esse momento. Então tudo flui, as coisas fluem, a gente se diverte. Esse é o objetivo. O casamento é coisa séria, mas os preparativos, é importante que seja leve e que a gente aproveite bastante, se divirta muito. Eu estou muito feliz, viu, Simone? Eu acredito que vai dar tudo certo. E a gente está na torcida para ser um dia maravilhoso. Preparada? Preparada. Eu também estou muito feliz e eu quero aqui agradecer a produção, todos vocês, tá? Por estar dando essa força, me ajudando, realizando esse sonho, não só meu, mas de toda a minha família, do meu noivo. Bom, nós vamos ficando por aqui, mas os preparativos do casamento da Simone só estão começando.